Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay. Desta vez, como podem ver aqui, temos o Uncharted The Nathan Drake Collection. Vamos jogar aqui à versão demo da PlayStation 4. Vamos então aqui partir um bocadinho, jogar Uncharted. Não foi nada agradável. Devem ter atingido o então, ajuda-me aqui. Vamos lá ver o que é que a gente pode fazer aqui. Só mais um pouco. Mestre! Uou! Não adianta. Oh, ficou presa. Mas eu continuo. Que se lixe. Bora lá então. É a primeira vez que eu jogo Uncharted. Não sou muito adepto, basicamente, deste tipo de jogos, mas pronto. Vamos lá partir. Já estou um bocadinho farto de Tomb Raiders. Mas pronto. Ora, está a fazer aqui o seu loadingzinho. Vamos lá. Seguir para game. Isto é um jogo que vai sair, ou neste momento acho que já saiu. Já está disponível na PS4 para podermos fazer aquisição online, por exemplo. Ora, isto está. Sem luz e a gráfico está bacana. Estou a curtir. Por Deus, se houver um zombi é uma costelinha. Opa, o que é isto? Mas então já campeão. Opa, já tive já um pouco antes o demo. Já sei basicamente onde é que tenho de ir. Mas mesmo assim sou muito coxo. Por isso vamos. Uou! Carra de chaval! Como é que é? Então. Ai, caraças. Ora. Muito Tomb Raider. Mas pronto. Bora lá. Agora se eu destruir isto. Ixi, que azar de console. Jesus. Boa de azar hoje. Isto para quem está habituado a teclado errado, quando começa a jogar com comandos da PlayStation e Xbox, pá, não dá. É difícil. Ora, ok, aqui não há nada, aqui só tenho de ir para ali. Ora. Armado em macaquinho. Opa, está-se. E o gajo, será que já me viu? Não. Opa. Ixi. Ok. E o gajo não me viu. Olha, PUM! É foste na cabeça! À escala! Atrás! Ali o outro! Olha aí! Toma! Ah, já foi! Oi! Toma! Ih, é mesmo os quilhavos! Vão ter nos quilhavos o homem! Jesus! Uou! Tu fatinhos! Ah, está ali o gajo! Toma! Uma pistolinha, meu! Dá mais cenário! Tira um tiro na parede! E um! Bem, eu sou um zarolho. Isto. Eu não estou nada habituado. Dá para matar, mas mesmo assim não. Não é o meu forte. Teclado errado. Um cabo teclado errado. Agora, com o comando da PS4, esquece, é muito difícil. Bom, vamos dar a capa. A capa 47. E é tudo ao lado. Acertei-lhe um, pelo menos. Apanha uma Uzi. Vamos, Duzi. Ora. Vamos lá ver. Ok. Ali um gajo. Vai levar com uma granadinha. Ui. Alerta! Aqui então. Parece-me bem. Ih, vai estar ali. Shhh. Parece. Come out wherever you are. Pum. Foi? Foi nada, o gajo escondeu-se, o Chico esperto. É o outro. Acho que vai ser assim. Pau! Puf! Vixe, achou que a pique. Mesmo assim, tiros nas pernas e... Mas morrem. Morrem com tiros nas pernas, é sorte. Apanhar mais duas capas. Acho que apanhei assim, virar a pessoal, não? Não apanhei.
Pronto, ok, acaba, está-se bem. Sei que aqui vai aparecer um gajo. Isso deve ter doído. Eu sabia. Como se usar olho, eu tenho que saber quantas vezes que eles aparecem, que senão... olha, um gajo a saltar lá em cima. Armado em Tarzan. Deixa lá ver. Eu fiquei no ar, é impressão minha. Não. Tive sorte. Ixi, cara, se eu sou tão coxa, jogar com o comando. Isto quando tiram o FIFA, pá, tiram-me o FIFA, eu não sei jogar. Só mesmo com o FIFA, porque senão esquece. Tenho que ter hábito de jogar estes jogos. Ok, tentando ir para ali. Com muita calma e tal. Opa, isso, chaval, vá. Bora, continua, tu és forte, é isso. Sim senhor, é só ginástica, homem. Agora salta para ali, dispara, vai para esse jogo. Olha, me disse. Eu sou mesmo bom. Olha, vim na boca. Disparei à bola, mas assim na boca. Bora lá. Deixa lá baixo a bola, que a gente tem mais que fazer na vida. Anda lá, miúda, mas aqui estava, não? Não é aqui? É lá em baixo, pois. Opa! Assim está melhor, assim não me leges. Lá desligar esta bocadinha. Ou ligar, ou só o que isso é. Não, tem nada. Deixa eu ver aqui. E reparem bem, o gajo só põe a escada, agarra-se ali e depois, uca! Já estás. Que alívio! Bora, maluca, vá! Pula aqui, vá! Lá vai ela! Mete a perninha, oh, sim senhora! És um bocadinho bruto entre as mulheres! Estava a esperar mais que metesse assim a mãozinha assim, no cagueiro, não é? Oi! Mas não, não deixou, não deixou! Ok, então, já temos lá em cima. Exato, segunda escadinha. Gaja é bruta, pontapé logo. Olha uma piscina. Vum! Pá! País tão bonito, de galho nadar, olha lá. Marco, Paulo, é. Está fixe os gráficos em questão da roupa, ficar tipo úmida quando tu sais. Está muito interessante. Ok, então, venho aqui pelo lado do hotel. Tenho que trepar aqui. Sim, geralmente é assim que acontece. Vamos lá então, trepar esta porcaria. Isto parece o Spider-Man, olha isto. Ixi. Spider-Man não tem nada em mim, pá, isto sou muito melhor que o gajo. Pronto, agora provavelmente tenho que fazer aqui um rapelzinho nesta corda. Deixa eu ver. Oi, full motion. Quarteira. Agora só temos de encontrar. Está maluco? Como é que é? Ai tal, bora para um hotel. Bora! Um hotel aos dois. Vamos jogar à copa. Uma suecada, é? Não? É mesmo aquele. Jogar as cartas dos dois. Jogar Monopólio os dois para um hotel, é? Não? Sim, não? Ah, tal, caralho. Agora está a dizer, ah, não, não pode ser, não, e tal. Sou casada, és nada, maluca. Cheio de bosta, para lá. Ok, então. Temos um pouco de charme. Vamos para o meio da ação! Bem, vamos embora. É isso? Vá à frente que eu vou atrás de ti, maluca, vai. Tsh, a gaja vai deslizar, eu também a visto. Está lá embaixo a gaja. Eu tinha de que melhor ter tudo. Vá, a capa ainda mão vamos à loucura. Venham eles. Ora, tenta-se mesmo ver quem ia disparar aqui, não é? Tem dado de acordo com o gajo ver bem, não é? E. Perro! Uou! Jesus! Que é isso? Puxa-me aí, chavala! Olha que cabra, não, puxa aí, ó! Fala que é Cardoso! Ah, eu não te vou ajudar! Tu és fortinho! Tu consegues! Tu te viste das balas a pince! Opa! Ah, quase na última! Foi na penúltima que eu vou aparecer mais! Agora, eles estão mesmo em cima de mim! Vou tentar agora aqui! Ah, isto. Estão ali das caramelas. Isto já foi. Deixa-me um copo. Não morro quase no copo. Aqui tu sou tão zarolho. Tumba. Levou na boca. Okay, está escondido. Ela está mal. Está tranquila. Eu estou tranquilo. Não tem mais ninguém. Bora lá, campeão.
Bora, é a rampa. Bora. Siga. Siga. Jesus. Aqui embaixo. Vamos lá então. E pronto, estamos. Uou! Se tu vês uma certa de mentira, os helicópteros são um bocadinho zeroes, diga-se de passagem. Conduzi o helicóptero, mas são um bocadinho zeroes. Foi. Está ali um caramelo já. Dois. A parede foi toda minha, piste. Matar a parede ou matar? Vai morrer aos gajos. Será que ele foi? Que ele sobreviveu? Top, não foste. Ai meu Deus, o helicóptero falhou tudo. Ali. Toma lá, rebenta dos quilhados. Apanhar aqui assim uma. Não apanhou. Ok, uma granada, uma luz, está-se bem. Ora, isto vai ser a granada. Apanhei! Pum! Ainda pulo. Eu acho que viveu de uma granada. O que é isso? Leva uma granada na boca e sobrevive. Na boca. Uma granada na boca, o gajo sobrevive. O que é isso? Todos e tal. Ih, está aqui um bagaço. Eu vim ao campeão. Viagem. Estou a lixar aqui o monitor dessa pessoa. O CRT. Já podiam ter um LCDzinho, não é? Mas pronto. Agora vamos ter porrada. Toma. Chapada. Bitch slap. Uma cabeçadão. O que é que eles estão a fazer? Estou a dizer que é ver se o gajo foi dormir. Isto não é bom. Você quer usar a cabeça, meu? Tau! Dorme. Sleep and relax. Sleep and relax. Ok. Ali um. Fazendo aqui para isto. Deu-me uma tumba. Nem me parecia wrestling. Isto quando um gajo que está quase a morrer, fica a preto e branco. Por isso vocês vão ver muito o jogo preto e branco. Ai, entrei pela janela dentro. Hein? Isto se fosse na vida real, era na janela e caía. Mas não, é chupado o vidro e vindo a maluco. Bora. Siga. Ok. Aqui há uma pistola. Está aqui um. Um grande canhão, parece uma magma. Por aqui, pá, aquilo. Parece Clint Eastwood com aquela cena na mão. Seis balas, mas são seis balas pesadinhas, hein? Dá para matar elefantes. Anda lá. Vamos lá, se piscadinho, isto é, meu amigo. Jogo de computador, tens de fazer exercício, então. A gente é que não faz. Faz-se tu, ó. Está aqui ninguém, não? Não? Está aqui ninguém. Bora lá, então, na capa. Vai, pula. E esse salto deixa um bocadinho a desejar. Ora, tem esta metralhona. Opa! Vais levar com uma granada aqui. Que é para incentivá-lo. Olha, pum! Agora está vivo. Não por muito tempo, já foi. Pum! E até ficou. Até saltou para cima do telhado. Para aquilo. Olha, meteste a cabecinha fora e já fostes. Reloadzinho. Whatever, vamos dar capa, mas é. Não, prefiro ir com outra. Gosto mais da outra. Mais. Barra pesada! Bora lá! Opa! Mais um bocadinho. E vamos então andar de um lado para o outro. Bora lá. Isto está a tombar. Oi, oi, oi. Calma, calma. Ei, ok. Está-se bem. Pronto, aqui não tem nada. Tem uns caramelos. Olha aí. Olha todos os tiros, caraças. Deixa-me esconder, mas esse não estou batendo na boca. Que já foi, não, já foi. Já tinha aqui o canhão. Vou mesmo. Oh. Reparem bem nesta pistola. Oh. Pum, um tiro. Ali. Pum. Pum. Mais nada, é 3 tiros. 3 balas, 3 melras. Pá, aquilo. É sempre pardais. Duzi. Dá jeito. Para uma metralhinha. Ora, esta arma que nós temos nas costas é um lança-granadas. Que vai dar jeito. Que, olha, está a ver? Dá jeito para isto, olha. Este foi encheio. Este foi falhado. Ok, então, ó. 3 tiros, esteve. Ah, uma boa média. Uma boa média. Ó, então. Deixa-me ver. Para cá. Não. Ora, para lá, metralhando na boca. Toma. Encheio. Toma! 2 em 2 está bom. Acho que agora atacou a breca. Toma, mesmo ali nos rockets. Agora não me fodeu. Opa, tinta ele.
Caveira, né? Meu caramba. Tem espinha, né? No joelho e tudo. Vá. Esta escada ali. Eita, né? De tiros agora na boca. Não pode ser. Isto é difícil assim, pá. Ora, já foi. Agora, só se centrar aqui no helicóptero. Pum! Mais um. Onix? Então. E é muito mal lançado. Ah, já foi. Toma. E eu falhei outra vez. Rasga-me a parte. Tenho de buscar mais. Está ali mais um. Bora. Não tenho mais balas. Mais 4 balas. Olha que eu estou tão lindo. Pimba, foi em cheia. Um bocadinho de sorte, mas foi em cheia. Esta espada aqui. Toma na boca! Incha, porco! O helicóptero é durinho, diga-se passagem, é? Vai, tem que buscar mais bolas. Assim. Daqui a aqui já não há nada. Calma, bicho. Jesus. Bora, aqui também não dá nada. Olha, está aqui um. Obrigado. Está ali outro, já vi ali outro. Toma! Ah, fedei. Toma! Ih, foi! Já fostes! Aí está, pessoal! É manada! Pessoal, espero que tenham curtido este gameplay. Deixem o vosso like e favorito. E não se esqueçam também de subscrever o canal. E partilhem este vídeo com os vossos amigos nas vossas redes sociais. Daqui é tudo, CC Kobe. Over and out! Fui! Jump, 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 jump